Olá, meus caros! Sejam bem-vindos à disciplina de Direito Administrativo. Para aqueles que ainda não me conhecem, eu sou o professor Sumerli. Tenho formação em Direito, né? sou pós-graduado, especialista em Direito Constitucional pela Universidade Ayanguera, mestre pela Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, UESB, e professor efetivo desde 2012 das disciplinas jurídicas do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Norte de Minas Gerais. Nós trabalhamos com a educação à distância desde 2013 e para mim é um prazer estar aqui novamente com vocês neste curso de graduação. Eu gostaria de dizer ainda que eu acredito muito na educação à distância. Primeiro, porque isso permite que nós, professores de direito do IFNMG, possamos lecionar especificamente na área do nosso objeto de estudo, do nosso objeto de pesquisa. E isso, consequentemente, reflete no processo de ensino-aprendizagem. Segundo, porque é uma oportunidade para aqueles que não conseguem fazer um curso integralmente presencial. E, por fim, porque é uma tendência nacional essa regulamentação de aulas ministradas na modalidade à distância. No município de Montes Claros, por exemplo, norte de Minas Gerais, as grandes universidades e faculdades já aderiram à educação à distância. Ok? Pois bem, antes de iniciarmos a nossa disciplina, é interessante falar um pouco sobre a metodologia das nossas aulas. Durante os nossos encontros, vocês vão perceber que eu irei apresentar alguns slides para facilitar a compreensão do conteúdo. Sempre que possível, portanto, nós iremos apresentar os slides com os tópicos da matéria. E logo depois, vamos explorar cada um daqueles tópicos visualizados no slide. Assim, é interessante que, durante as aulas, vocês tenham sempre às mãos papel, lápis e caneta, a fim de que façam as devidas anotações e registrem eventuais dúvidas. Além disso, é importante que vocês saibam que esse curso será composto por quatro unidades, conforme o plano de ensino disponibilizado na sala virtual de aprendizagem. Nesse documento, o plano de ensino, vocês encontrarão, dentre outras informações, Todas as matérias que serão abordadas ao longo deste curso de Direito Administrativo. Certo? Vamos exemplificar na lousa eletrônica. Cada unidade terá à disposição do aluno os seguintes instrumentos: três ou quatro videoaulas de 15 a 20 minutos cada, a depender da necessidade do conteúdo. A indicação do material de apoio para aprofundar os estudos, um fórum de discussão com o objetivo de discutir a matéria e sanar eventuais dúvidas e, por fim, uma atividade de avaliação referente ao conteúdo apresentado. Percebam que nós não temos o objetivo de esgotar todo o conteúdo nas videoaulas, mas apresentar o assunto e criar meios para que o aluno possa aprofundá-lo. Observem ainda que será disponibilizado um material didático como principal material de apoio, que os senhores poderão imprimir, caso queiram. Contudo, a depender do assunto, a apostila será insuficiente. Nesses casos, nós vamos sugerir as referências que precisam ser consultadas de maneira complementar. Por exemplo, logo na primeira unidade, ao estudar os princípios da administração pública, será necessário que todos vocês tenham como referência um material que trate do assunto de forma mais densa, mais completa, já que a apostila é bem tímida quanto a esse assunto específico. E, por fim, para encerrar esse nosso primeiro encontro, vamos apresentar a, a proposta de distribuição de pontos e respectivas atividades avaliativas. Acompanhe-me até a Lousa! Em cada unidade, nós avaliaremos a participação individual do acadêmico nos fóruns de discussões, ocasião em que serão distribuídos dois pontos e meio por unidade. A avaliação terá por base a coerência e pertinência nas respostas e perguntas apresentadas. Além disso, as unidades serão finalizadas por uma avaliação escrita online, marcada previamente pelo professor. E com o objetivo de avaliar a aprendizagem do conteúdo da respectiva unidade. E, por fim, ao final do curso, teremos ainda uma avaliação presencial, com matéria cumulativa no valor de 30 pontos. Os alunos que não, alcançam, que não alcançarem a média necessária para a aprovação terão a oportunidade de fazer uma avaliação presencial de recuperação. No valor de 100 pontos. O conteúdo, nesse caso da recuperação, também será acumulativo. Bom, senhores, por hoje é isso. Espero que não tenha ficado nenhuma dúvida quanto à metodologia da nossa disciplina. E, mais uma vez, agradeço pela atenção e espero vocês na nossa próxima videoaula. Um abraço.